choppers, fly mad, I'm like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fist, we fire starters, starters. One out of a million marine shows heights. Always had a feeling that I won't deny, not work, never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise, rise. Seus lados, beleza? E hoje, galera, começando mais um vídeo pra vocês aqui no canal do Léo da Hornet. Rapaziada, mano, estamos na nossa casa nova, rapaziada. Cê é louco, mano. Tô feliz pra caramba. Essa casa, mano, que vocês acabaram de ver, o videoclipezinho nervoso que o meu editor preparou pra vocês, mano, mostra basicamente aqui fora da nossa casa, tá ligado? É sensacional, mano. Começando pela piscina, que é uma das partes que eu mais gosto da casa. Tem uma cascata, velho. Tem uma cascata incrível. Sem contar que, mano, olha isso. Mano, sem mancada, olha isso. Olha essa visão, rapaziada. Olha esse coqueiro. Olha essa casa. Mano, até esse negócio aqui deve ser muito legal ter aqui. Eu nunca nem tive, tá ligado? É um bagulho de guarda-sol. Mano, é sensacional. Mano, olha essa grama, velho. Essa casa aqui é incrível. Incrível. É muito lindo. E você aí deve estar se perguntando, véi, eu já tô vendo um cotonete aqui. Mas calma, rapaziada. As coisas estão acontecendo muito rapidamente, tá ligado? Eu quero explicar tudo pra todos. Primeiramente, rapaziada, eu quero agradecer muito a todos. Mano, não tem um e nem outro que ficou faltando. A todos. Porque, velho, essa casa eu nunca sonhei. Eu nunca nem cheguei a entrar numa casa assim, tá ligado? Tipo, nem pra visitar. E hoje eu tô morando... Ai, cacete, que susto! E hoje, mano, eu tô morando com meus amigos, tá ligado? Nessa casa, tipo, perfeita. E como vocês podem ver, é morando com meus amigos que eu estou apresentando essa casa hoje. Tá sensacional, mano. A gente tá se divertindo muito. Velho, eu tô achando muito tudo incrível, tá ligado? Eu tô achando tudo... perfeito. Tipo assim, mano, a gente tava em busca de uma casa nova, todo mundo sabe. Eu tava prestes a voltar pra casa dos meus pais. Só que, velho, o Renato conseguiu salvar essa casa aqui pra gente, pagando, tipo, 10 aluguéis de uma só vez pra dar de calção nessa casa. No último vídeo eu falei sobre isso, tá ligado? Velho, o Renato fez muita coisa por nós e tá até surgindo uns boatos meio chato aí. Só que a gente vai gravar um vídeo especificamente sobre esse assunto. Agora, mano, é a nossa casa nova. É o nosso, tipo, o nosso lar, tá ligado? Nosso novo lar. Tipo assim, mano, é o nosso lar. A gente conseguiu, a gente tá junto. Porque vocês sabem que é cada um pro seu canto. Mas chega desse papo, eu quero mostrar essa casa incrível pra vocês. Eu sei que já deve ter saído o vídeo de todo mundo. Do Thiago, deve ter saído o vídeo do Renato, do Renan Fiorini, do Roma... Restart, mano, todo mundo, velho, todo mundo deve ter gravado a casa nova. Vocês devem estar vendo essa casa nova em todo lugar agora. E, mano, assistam o canal de todo mundo, porque cada um grava uma parte especificamente, tá ligado? Não dá pra gravar a casa inteira, porque essa casa é enorme, mano. Eu não vou conseguir gravar tudo no meu vídeo de hoje, sério. Não, mano, é sensacional, velho, sensacional. Enquanto um faz pilates aqui, ó, o outro anda de bicicleta. Todo mundo tá gravando. O outro tá gravando também. Tô falando, mano, todo mundo tá gravando. Tá sensacional, né, Nego? É muito massa, mano. Casa louca. Mano, essa casa é perfeita, velho. O que você já mostrou até agora? Mano, não mostrei nada. Você quer que a gente vai com você pra, mano, pra arregaçar mesmo, fazer um vidão? Mano, eu quero. Animado. Sim. Animado, Léo! Animado, então vamos! Gente, tipo assim, eu tô muito feliz, tá ligado? Tipo, é muita felicidade pra mim. Eu quero mostrar tudo, só que eu quero ficar um vídeo inteiro agradecendo vocês. Eu quero, tipo, a mesma coisa que eu tô mostrando é o que eu quero ficar falando, tá ligado? Tipo, mano, olha essa visão, tá ligado? É uma visão... Capega! Mano, é uma visão que, tipo assim, a gente vai ter essa visão aqui, ó, por mais um ano ou mais, se a gente quiser ficar nessa casa aqui. E eu vou ser bem sincero pra vocês, rapaziada. Essa casa é pra gente. A gente precisa dessa casa. Porque a gente precisava de uma casa que tinha muitos quartos. A gente precisava de uma casa com muitas garagens e com bastante espaço. Essa casa nos proporciona tudo isso, tá ligado? Tudo. Bom, como essa casa aqui é muito grande, eu não sei o que eu mostro primeiro. Eu sei que vocês devem estar curiosos porque tem um cotonete aqui no meio do nosso quintal. Rapaziada, esse cotonete aqui, a
a gente vai usar pra decidir os quartos, tá ligado? A batalha de quartos, eu sei que vocês também estão esperando. Eu tô esperando porque a gente tá sem quarto, a gente tá ficando tudo na sala. Mano, eu vou mostrar tudinho pra vocês, nem que esse vídeo fica grande. Mano, assistem, assistem, porque esse vídeo aqui vai ser completo. Ó, aqui como vocês podem ver, é a entrada da sala, tipo, aqui fora, tá ligado? Aqui tem esse negocinho bonitinho de pedra. Mano, é lindo, lindo. Entrando aqui na sala, rapaziada, a gente tá dormindo aqui na sala, velho. Olha que bagunça. Tá uma bagunça até que organizada, tá ligado? Vamos, tá, bora, pega. Bora, vamos agora? Vamos decidir quem vai ganhar com esses quartos, velho. Vamos decidir. Não, é no outro vídeo isso aí. É no outro. Agora você vai querer bater em todo mundo com isso aí? Nossa, que eu ganhei da última vez o melhor quarto. Eu vou ganhar de novo. Eu vou mostrar os quartos aqui aí e você vai ver. Nossa, você é louco. Como eu falei, mano, tá aqui tá uma bagunça organizada, tá ligado? Minhas coisas estão aqui, a do retão aqui, os colchão bagunçaram tudo, não sei porquê. Se liga, mano, os colchão tá tudo bagunçado, acho que eles estavam pulando aqui. As minhas coisas estão aqui. Bom, isso aqui é baguncinha, baguncinha. Bom, saindo aqui da sala, rapaziada, a gente entra direto aqui na cozinha pela esquerda. Na direita, a gente tem a visão lá de fora. É lindo, mano, é lindo. É tudo tipo de vidro, tá ligado? Aqui na esquerda é a nossa cozinha, rapaziada. Olha essa cozinha, que linda, mano. Juro, olha essas luzes acesas. Mano, essa cozinha eu acho que fala cozinha americana, tá ligado? Tem uns espelhos aqui. O fogão é embutido, tem um mármore. Já tem uma mesa. É só colocar os banquinhos ali, ó. Já tem uma mesa. A nossa casa antiga, mano, nem tinha mesa, tá ligado? A gente vai reparar isso quando chegou aqui. Tem espaço pras duas geladeiras. Mano, é muito planejadinho, é muito lindo. Saindo aqui da cozinha, a gente tem a escada lá pra cima, tá ligado? E uma porta na direita que vai lá pra fora de novo. E aqui, ó, logo aqui fora já tem uns primeiros quartos aqui de baixo. Mano, esse quarto é muito lindo, muito, muito, é muito espaçoso, muito lindo. E aqui também tem um espelho, mano, a casa inteira é cheia de espelhos, sem mancada. Vamos fechar aqui. Chegando aqui em cima, rapaziada, aqui a gente montou uma sala gamer, tá ligado? Cada um montou seu computador, seu setup, pra continuar com os vídeos sendo postados certinho. Nele. Mano, tá feliz pela nossa, casa? Nossa, tô demais, mano. Tipo, é um novo passo na nossa vida. Mano, você viu que mano, essa casa, mano, eu não conheço ninguém que tem uma casa igual essa, eu mano. Eu também não conheço, nem amigo, nunca visitei uma casa assim. Nossa, mano. É perfeito. Mano, a casa de. E esse ladinho aqui, tipo, e é uma casa que você se sente bem, mano. Sim, mano, você vê lá fora? Eu fico lá fora praticamente. Vai ser até difícil ficar gravando vídeo. Vai ser mais difícil. Ficar na piscina do que tudo. Verdade. Mano, já mostrou os quartos? Eu vou mostrar agora. Mano. É lindo, né? Vamos se surpreender. Todos os quartos são lindos, mano. Todos. Mi, você curtiu a casa, mano? Eu curti, mano. Até abandonei minha casa lá com a minha mãe. Tô ficando aqui junto tá com você. Tá ficando aqui, né? Você tá ficando mais aqui do que nossa casa. Minha casa, mano. Nossa, mano, top demais essa é casa, muito mano. Linda, né, velho? Grande, espaçosa. Cabe todo mundo. Cabe todo nossa, mundo. Todo mundo, cada casa, quarto, mano. Cada banheiro. Mano, todo mundo. Todo mundo. Tem quantos banheiros aqui? Deve ter uns 15 banheiros essa casa, né? Tem uns 15 banheiros. Olha que top, mano. É muito grande. Todo mundo fazer cocô junto. Então, rapaziada, meu setup tá montado aqui do lado do Rê, ali tá do Renan, ali tá do Roma, aqui tá do Gui. Falta só... Ah, oh, o seu tá ali, ó. Ah, oh, o seu tá ali também. Ó, oh, todo mundo aqui no... Na... Ó o DJ ali, ó. DJ é louco. DJ é louco? DJ é louco. Já saindo aqui do espaço gamer, a gente vai entrando aqui no corredor e dá direto num quarto, tá ligado? Esse quarto aqui é um dos que eu quero. Por quê? Ele tem o maior banheiro da casa, rapaziada. Sério. Ele tem um banheirão e o banheiro ele tem vista pra piscina, mano. Olha ali. Mano, esse banheiro aqui é sensacional. Também tem vários espelhos, mano. É sensacional essa casa, mano. Eu juro. Eu juro. Outro espelho aqui também. E aqui é o quarto, velho. Aqui é o quarto. Vocês podem ver, mano, que é um quarto grande, tá ligado? Cabe todas as coisas. Tem um armário já embutido. E também tem uma sacada, rapaziada. A sacada que dá aqui pra fora. O cotonete com a piscina e tudo mais. Saindo aqui do quarto de novo, estamos no corredor. E esse é o quarto presidencial, rapaziada. Esse é o quarto, mano, que a gente vai lutar. Todo mundo, eu acho que tá querendo esse quarto aqui. Por quê? É o quarto maior da casa, tá ligado? Eu e o Renato quer muito esse quarto. Tipo, de verdade, porque eu e ele tem muita coisa. O Renan, ele não tá querendo muito esse quarto, ele tá querendo o quarto do lado de lá. Eu vou te mostrar porque esse quarto é grande. Além desse quarto ser enorme, ele tem um closet, que é do tamanho do quarto que tem do lado, tá ligado? Mano, é sensacional, velho, sério. O closet aqui também tem uma sacada, ó. E o quarto também tem a sacada.
que tá tudo diferente pra piscina, mano. Sério. Mano, eu tô até bobo de falar, sério. Eu tô muito feliz, mano. Essa casa é simplesmente a melhor casa do mundo. Eu acho que nem poderíamos chamar ela de casa. É uma mansão isso aqui. É muito grande. Léo, você mostrou aqueles quartos ali. Parece ser top. Mano, mas, bonito. Não é os quartos mais brigados pela casa. Por quê? O quarto mais brigado, tipo assim, lógico, os presidencial é os top, tá ligado? É os top, Só que os mais brigados na casa é esse aqui da esquerda e do meio. Porque os grandão ali, você tem que ter muita coisa, mano. Verdade. Tipo, e eu tenho, por isso. E eu também. Se vocês quiserem me der, me dá. Ali o cotonete lá fora, lá, ó. Mano, vou decidir. Tipo assim, os caras não tem muita coisa pra colocar, tá ligado? Uhum. Então eles querem o quê? Um quarto médio, sim, uma visão boa e um guarda-roupa. Uhum. Mano, olha esse quarto aqui, velho. Olha, mano. Mano, esse quarto aqui é um dos quartos mais da hora da casa. Eu vou mostrar o pior lado do quarto. Isso aqui. Léo, quanto que é uma parada dessa, mano? Mano, é muito caro um armário desse. É muito caro. É um armário embutido, rapaziada. Embutido, tipo, mano. Olha isso aqui, mano. Mano, ele é muito grande. Beleza, vou mostrar a segunda parte do quarto. Olha esse baita banheiro. Todos os quartos têm banheiro. Mano. Todos. Mano. Na outra casa, tipo, só tinha o meu e o seu e o do Roma. Sim, mano. Todos os quartos melhor. Agora, a melhor parte desse quarto, todo mundo assim, ó, eu quero. Ó, filma de boa, ó. O cara vai acordar e vai fazer assim, ó. Agora, o que ele vai ver, mano? Olha aquele ali, velho. Olha ali, rapaziada. Mano. Mano, ele pode montar o PC dele aqui. Ah, não, aqui, ó. Ele monta aqui, ó. E fica de frente pra PC piscina. E vem na... Mano. Nossa, e, lindo. E de noite ilumina... Tipo, a gente vai passar a primeira noite na casa. Sim. Dá pra ver certinho toda... Mano, nossa. Dá pra da hora. É o quarto mais brigado. E o segundo, né, mano? O segundo eu vou deixar se apresentar, vai. Rapaziada, mano, esse segundo aqui... É um dos mais brigados também. É um dos mais brigados, por quê? Ele é um tamanho enorme, mano, enorme. Ele não tem uma vista pra piscina. Não, mas ele mas tem o que, pra não, frente. O que ele tem é esse aqui, mano. A nossa casa é enorme. Mano, dá pra botar uma mesa de tanto sinuca aqui, amiga, mano. Tão grande. Não, aqui é grande também. Pô, aqui eu nunca tinha vindo, não. É muito lindo. É lindo demais aqui. É, e é grande, mano. O tamanho da sacada. Mano, é sacada. E também tem banheiro. Todos sem banheiro, mano. Todos sem banheiro, mano. Nossa. Mano, esse aqui que é o mais caro, velho. Não, o guarda-roupa sem mancada. E é tudo madeira boa, você viu, né? Mano, e aquela... Olha aqui, mano, o tamanho do guarda-roupa. Nego, a gente não tinha esse espaço que tem aí nessa casa. Jamais, mano, jamais. É, vamos mostrar o outro quarto? Vamos. Esse aqui, o Thiago e o Guilherme tá brigando por ele. O Thiago e o Gui? É. Porque... Eu e você não quer muito esse quarto. É, porque eu tenho muita coisa, eu mano. Eu também tenho muita coisa. Porque esse quarto aqui, ele tem... Ele bom, é uma área de lazer. É uma área de lazer. Tipo aqui a parte de dormir... Que é, ele é dividido em duas partes. Aqui é um escritório. Mano, eu queria esse quarto também, sabia? Eu queria esse quarto porque é o seguinte. Olha aqui. Aqui tem um outro aqui, quarto, mano. Aqui é um escritório. Ou seja, dá pra mim gravar meus vídeos de jogos aqui e ali usar pra dormir, tá ligado? Seria uma sim, coisa muito da hora também. E mano, tem banheiro, mano. Ó. Tem banheiro. Um baita banheiro. O que é essa toalha, mano? Os caras tomando conta da casa, os mano. Os caras tá entrando na casa já tomando enfim, banho. O cara não tá escolhendo já. Agora eu quero saber pra que serve isso aqui, mano. Não entendi. Ah, eu acho que é decoração, né, nego? A gente colocar muito vazio toalha, aqui, né? Colocar cueca aqui em cima. Mano, o povo fica colocando as coisas aqui em tá cima. Tá pra caralho. É, vamos colocar, decorar tudo bonitinho. Então, mano, aqui é a sala gamer. Ali é os dois quartos presidencial. Aqui é os três quartos que, tipo, estão muito decisivos. Aqui é onde eu estou. É o espaço da escada. Já vamos descer lá de novo. Eu basicamente estou querendo mostrar a casa inteira pra vocês, independente da situação, tá ligado? Eu tô querendo mostrar como que fica cada coisinha, cada lugarzinho no seu lugar. Até pra vocês se acostumar com a casa nova, um ambiente novo. Eu vou mostrar tudo. E aqui, rapaziada, é a parte que eu mais gosto da casa, que é a parte de salão de festa. Mano, aqui é um salãozão de festa, cheio de vidro. Tipo assim, não vai nenhum som pra fora, nada, nada, nada. Ali tem a parte da piscina, a parte tipo... de lazer lá fora. E aqui é o salão de festa. E por que é fechada, dá eco, rapaziada? O salão de festas, vamos relembrar aquela festa que a gente fez na última casa lá. A última festa. Mano, vocês sabem que deram ruim demais, tá ligado? Tipo, deu um pouquinho... Mano, deu ruim. E aqui, mano, a gente não vai ter mais esse tipo de problema. Até porque, mano, a sala é fechada no vidro. Não sai o som pra fora, tá ligado? Pode ver. A gente pode fazer o nosso churrasco aqui, igual a gente tava fazendo na outra casa. Só que fechadão no vidro, mano. Fechado. A gente vai ficar só a gente aqui. Ou seja, a gente não vai atrapalhar nossos vizinhos, não vai atrapalhar ninguém. A gente vai ficar curtindo nossa festa aqui em casa, mano. E cada vez que eu olho no espelho, eu tenho que ficar me apreciando.
eu preciso fazer a barba, percebi isso também. Só que, mano, é muita correria do dia a dia, tá ligado? Tipo, se mudando pra essa casa, a gente tá fazendo uma reforma naquela outra casa lá. E, velho, eu tô mais aproveitando, tá ligado? Tô mais aproveitando. Então, rapaziada, mano, eu curti demais. Deixa nos comentários aí se você curtiu. Eu mostrei a casa, mano, inteirinha pra vocês, inteirinha. Às vezes eu esqueci uma coisinha ou outra, mas... Ah, esqueci uma coisa muito importante. Vem cá. É isso aqui que eu quero mostrar pra vocês, rapaziada. Essa casa ali é o lado de lazer. Aqui pra frente é a garagem. Cabe o carro do Miguel aqui. Cabe o carro do Roma, cabe o meu Camaro aqui, cabe o Camaro do Rei aqui. E, mano, sobrou mais um espação aqui atrás que cabe as motos, tá ligado? Mano, a garagem aqui é pra 8 carros, 8. A gente nunca mais vai brigar por garagem, nenhum carro, mas vai ficar dormindo na rua, tá ligado? Eu acho que eu já falei tá ligado nesse vídeo umas 15 vezes, tá ligado? Tá, parei de falar tá ligado? Só que aí você olha assim e fala, Léo, tipo, não cabe 8 carros aqui. Eu vou mostrar pra vocês aonde cabe os 8 carros. Saindo dessa garagem aqui, a gente entra nessa. Mano, olha onde tá meu Camaro. Olha ali 200 do Rê. Rapaziada, isso aqui é sensacional, velho. Porque ali atrás cabe mais 2 carros, tá ligado? Falei tá ligado de novo, já percebeu? Ó, cabe a moto do Thiago Reis aqui. E aqui, mano, cabe mais 2 carros, velho. 2. Ou seja, meu Camaro vai ficar no coberto. Às vezes vai ficar no coberto. Mano, todo mundo fica feliz. Só tá faltando o carro na garagem, né? Que é do Renan, eu acho que tá lavando. O Z do Renato tá arrumando. O Camaro do Rê tá lá na casa antiga. A gente tem que buscar ele também. Velho, as coisas estão se organizando, velho. Estão se organizando. A gente já trouxe as nossas coisas pra cá. Tá tudo certinho. Já estamos em processo de adaptação. É muito sensacional, tá ligado? A gente entrou numa nova era. Ai, mano, não, é muito lindo. Mano, eu tenho que me acostumar com isso. Vai ser muito fácil me acostumar com isso, porque é muito lindo. Ai, ai, rapaziada. Caí. Mas, mano, tô feliz, sério. Muito feliz. Vocês têm que ver essa casa de noite. A gente veio, passou a noite aqui em casa já. É linda, mano. É linda. Ai, mano, eu fico meio que sem palavras, tá ligado? Pra gente tá conquistando tudo que a gente sonhou um dia, tá ligado? Manter toda a rapaziada junto, não deixar cada um voltar pras suas casas. A gente tá muito feliz que a rapaziada tá inteiramente junta. E tipo assim, isso me lembra a casa antiga, tá ligado? Quando a gente teve essa ideia de fazer isso, começou eu, o Renato e o Roma. A gente se mudou pra aquela casa e tipo, criou tudo isso, tá ligado? Foi uma ideia que a gente tava tendo e foi acontecendo. Aí a primeira noite na casa a gente fez uma guerra de travesseiro. Eu fui o mais louco ainda de pular 3 horas da manhã na piscina, mano, da outra casa. E mano, eu acho que eu vou gravar esse vídeo nessa casa, tá ligado? Porque vai me lembrar muito a antiga casa. Se vocês quiserem que eu grave esse vídeo, mano, pulando na piscina 3 horas da manhã, eu gravo pra vocês, eu tipo, mano, ah, eu tô tão feliz, velho, sério, eu tô tão feliz, eu não acredito, tá ligado, que essas coisas estão acontecendo, que deu tudo certo na nossa vida, porque muitas pessoas, muitas mesmo, tá ligado, tentaram fazer maldade com a gente, maldade mesmo, tipo, coisa séria, séria. Vocês devem estar sabendo aí por alguns boatos, o que está acontecendo basicamente. Eu não vou explicar nesse vídeo porque eu não quero que isso estrague minha felicidade. Mano, minha felicidade hoje está nessa casa, está nesse vídeo. Está eu conversando com vocês, me abrindo, tá ligado? Conversando de verdade. Curti muito, curti essa casa sensacional. Sério, é muito linda, muito. E agora, rapaziada, vocês tratem de ficar ligado nos vídeos, porque eu vou pular 3 horas da manhã nessa piscina aqui, a gente vai fazer uma batalha de cotonete pelos quartos daqui a pouco, porque, mano, eu não aguento mais ficar sem quarto, tá ligado? A gente vai ter que gravar esse vídeo aqui hoje, mano, pra decidir os quartos, então eu vou postar esse vídeo também da batalha de cotonete. Mano, vocês têm que ficar ligados nos vídeos que vão sair, porque os vídeos vão ser muito da hora, tá ligado? E depois eu vou ajeitando minha vida, eu vou postar vídeo de Free Fire, eu sei que vocês estão querendo, só que eu tô na adaptação da minha vida, uma nova fase. E eu espero que vocês estejam gostando, tá ligado? Muita gente invejosa vai falar que isso aqui é ostentação demais. Só que, rapaziada, não é, mano. A gente é humilde. Se você me encontrar na rua e me ver, eu sou o mesmo cara que sou aqui, velho. Mano, se você me encontrar na rua e eu te ignorar, é mentira. Ou se alguém falar isso pra você, é mentira. Eu atendo todo mundo. Mano, eu sou um amor de pessoa, velho. Mano, uma coisa que eu não sou é metido. Sabe por quê? Porque um ano atrás eu tava morando na casa dos meus pais e não tinha nada. Tipo assim, eu não tinha nada, tá ligado? Então eu tenho esse pensamento ainda que eu não tenho.
Eu sou uma criança hoje que tem um Camaro, tá ligado? Eu não deixei aquele ego subir. Mano, eu continuo a mesma criança, o mesmo palhaço, o mesmo menino, o mesmo tudo, tá ligado? Eu, mano, você me encontrar na rua, vem falar comigo, tira uma foto. Não fica com vergonha, porque eu não vou ter de falar. E aí, mano, você tá com vergonha por quê? Vem aqui. Mano, quantas vezes eu já não fiz isso com fã? O fã é pequenininho. Os pais aí chegou em mim e falou assim: ô, Léo, tipo, tira uma foto com meu filho, ele tá com vergonha. Eu, ah, mano, tá com vergonha por quê? Eu pego o moleque pelo pé, já saio rodando no meio do shopping. Mano, esse sou eu, tá ligado? Eu tô feliz, mano, as coisas estão tudo dando certo na nossa vida. Eu espero que vocês tenham gostado, porque eu amei, mano, gostei demais. Eu quero que você deixe muito seu like e comente o que eu posso fazer nessa casa nova, mano. O que vocês querem que eu faça, demorou? Vou ler todos os comentários, dar coraçãozinho em todos, então comente, demorou? Então é isso, mano, vou deixar esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixe muito seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito, demorou? Valeu, falou, fui!